Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro, eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado.
Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados. E também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras. Eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força. Assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado. Tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados. E também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras. Eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força. Assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado. Tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível,
mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso.
Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos,
porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado. Tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado. Tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais,
Eu não os ignoro, eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite,
Eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados. E também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras. Eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força. Assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado. Tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados. E também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras. Eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força. Assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado. Tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto e eu trago vida.
assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém.
Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro, eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado.
Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados. E também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras. Eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força. Assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado. Tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados. E também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras. Eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força. Assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado. Tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível,
mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais, quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão, assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida, assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso.
Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada tá fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados. E também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras. Eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força. Assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado. Tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada tá fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados. E também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras. Eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força. Assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado. Tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada tá fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos,
porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém. Eu estou aqui com você no silêncio, e mesmo quando seus problemas parecem grandes demais, eu não os ignoro. Eu os conheço profundamente. Assim como o sol nasce todos os dias sem falhar, eu sustento sua vida, mesmo quando você pensa que tudo está parado. Eu vejo as montanhas que te cercam, e nenhuma delas é grande demais quando você aprende a confiar. Eu movo montanhas não com força visível, mas com fé que transforma o impossível em caminho. Veja o vento que atravessa os campos, invisível, mas poderoso. Assim também é o meu agir em você. Eu transformo a escassez em provisão. Assim como a terra seca floresce depois da chuva. Quando tudo parece morto, eu trago vida. Assim como a semente que precisa da escuridão para nascer. Não tema o fim dos ciclos, porque eu transformo finais em recomeços. Eu sou aquele que acalma mares agitados, e também sou paz quando sua alma está em tempestade. Observe o rio que segue fluindo apesar das pedras, eu te ensino a continuar mesmo quando dói. Eu transformo lágrimas em força, assim como a chuva prepara o solo para algo novo. Nada que você vive é desperdiçado, tudo pode ser transformado. Eu curei corpos, restaurei vidas, e continuo agindo onde há fé e abertura. Assim como a luz atravessa as nuvens mais densas, minha presença atravessa sua dor. Eu transformo medo em coragem, e silêncio em resposta. Quando você acha que chegou ao limite, eu mostro que ainda há caminho. Eu transformo a noite em manhã, e a perda em propósito. A natureza responde à minha voz, e seu coração também pode responder. Eu trago vida onde só havia cansaço, esperança onde só havia peso. Mesmo quando você não me vê, eu estou agindo. Eu não prometo ausência de dificuldades, mas prometo presença constante. Assim como a árvore cresce em silêncio, sua transformação também acontece sem alarde. Eu transformo cruz em vitória, dor em redenção, morte em vida. Nada está fora do meu alcance, nem você. Confie, permaneça, respire, porque eu sou capaz de tudo. Amém.